Eu estou cega! Eu estou cega! Lanchonete do Johnny. Ok, eu volto no instante. Tá bem, pode deixar. O que que o Bob disse? Ah, que a Pam está bem e que saiu da UTI. E cega, por causa de nós. Nós ainda nem sabemos com o que estamos lidando. Isso não é bem verdade. Não? Nós temos um nome, Castiel, sei lá o quê. Com a macumba certa, podemos chamar ele pra vir até nós. Você ficou doido? Qual é? Nem pensar. Nós damos um jeito nele depois do que ele fez. A Pam olhou diretamente pra ele e os olhos dela queimaram nas órbitas. E você vai querer encarar? Você tem uma ideia melhor? Tenho, pra falar a verdade. Eu segui uns demônios até a cidade, não foi? Tudo bem. Então vamos achar eles. Porque alguém tem que saber alguma coisa. Obrigado. Tá esperando a gorjeta? Me desculpe, achei que queriam nos ver. Inferno. Ida e volta. Você não é sortudo? Eu sou, sim. Então resolveu sair do fundo do poço, né? Me fala, por que será que você é tão especial? Pra dizer a verdade, eu acho que são meus lindos mamilos. Eu não sei. Eu não fiz por querer, não sei quem me puxou pra fora. Ah, sei. Não sabe. Não, eu não sei. Mentira é pecado. Não tô mentindo. Mas eu quero saber. Será que você pode me esclarecer, vaca? Olha como você fala comigo, hein, garoto? Eu levo você de volta pro inferno. Não leva, não. Não? Não. Se pudesse, já tinha feito isso. O caso é que você não sabe quem foi. E tá tão surpresa quanto nós. E querendo respostas. Vai ver que foi um espírito turbinado. Ou então Godzilla. Ou um demônio da pesada. Mas você é do terceiro escalão e não deve saber de nada. Porque fosse quem fosse, ele me queria fora. E é muito mais forte que você. Vai em frente. Me manda de volta, mas não vem rastejando pra mim quando baterem na sua porta com álcool e caixa de fósforos. Eu vou rasgar sua garganta e arrancar seus dois pulmões. Foi o que eu pensei. Vamos lá, Sam. Pela despesa. Minha nossa, essa passou perto. Não tá pensando em deixar eles lá, né? Tô, deve ter uns três deles, talvez mais. E nós só temos uma faca pros dois. Eu ando matando muito mais demônios do que eles. Agora não mais, o irmão esperto voltou. Dean, temos que pegá-los, são perigosos. Eles estão com medo. Com medo de seja lá o que for que me trouxe de volta. Tem muita energia ruim, uma coisa de cada vez, tá? Thank you.